agradecer a Vivi, o Thiago, acho que assim, é um prazer estar aqui com vocês. Uma pessoa formada em comunicação, de agência, vim falar num fórum de, de varejo, de e-commerce, é uma, sempre uma experiência bem bacana. Eu tô acostumada a falar com um público muito mais publicitário, então sempre dá aquele friozinho na barriga antes de, de começar a falar, né? Mas daí é bacana que ao longo do, do desenvolvimento da apresentação, eu fui vendo como é impossível você falar de comunicação, de inovação, de branding, de marca sem falar de vendas, principalmente trabalhando numa empresa como a Ambev, né? Então acho que se eu não pensasse em vendas na, na ponta, eu não estaria na empresa lá até hoje. Então acho que a minha apresentação ela é um pouco para dividir com vocês um, um, uma metodologia de trabalho, um processo que a gente tem dentro da companhia, de como é importante inovar nesse cenário, nesse cenário de comunicação que a gente está vivendo, nesse novo ambiente tecnológico e econômico que a gente tem, principalmente num período de crise como o que a gente está passando. Então antes de tudo só para começar é o que eu estava falando para vocês, acho que a gente não fez Skol ser a quinta marca mais vendida do mundo simplesmente por ter um time de vendas que é um time de vendas espetacular. A gente entende que foi fundamental o trabalho de branding que a gente fez. Não é à toa que Skoll passou até mesmo corona, e quando a gente fala que Skoll é a marca mais valiosa da América Latina, eu não estou falando nem da categoria de cervejas. Falando de todos os setores e todas as indústrias de maneira geral. Então, para a gente foi fundamental inovação para fazer a School ser essa marca que é hoje. escola não sei se vocês sabem, mas foi a primeira marca a ter uma lata, vender cerveja em lata. Foi uma primeira marca a ter uma rádio online foi por, durante anos top of mind digital justamente pelo volume de dinheiro desproporcional que a gente coloca em comunicação digital antes mesmo de outros outros setores começarem a colocar sendo que a nossa venda ela ainda é muito uma a venda física então hoje e-commerce para bebidas a gente vai até falar mais para frente mas não representa nem um por cento do setor as pessoas ainda vão no supermercado as pessoas ainda vão no bar então é um foi um trabalho de inovação que a gente foi fazendo com o escol que fez com que isso agregasse valor para a marca e fez com que ela fosse líder no mercado brasileiro e é a quinta marca mais vendida do mundo. E uma coisa que é super importante a gente pensar ao longo da apresentação, é que a gente não tem uma estratégia de e-commerce, a gente não tem uma estratégia digital. A gente tem uma estratégia de marca num mundo cada vez mais digitalizado, num mundo que está mudando, onde a gente precisa sim entender a mudança de comportamento do consumidor para se adaptar. Tanto que não é à toa, não sei se vocês lembram, mas que há quase sete anos atrás a gente fez essa campanha de Zeca na Rede, que era para ensinar as pessoas como elas poderiam usar a internet. O que era um TC, o que era um VC, como mandar um e-mail, porque justamente a gente entendia que o mundo estava mudando e a gente precisava acompanhar essas mudanças do mundo. E daí é interessante porque quando você trabalha numa empresa que tem um canhão de comunicação como a Danube, você pode usar a mídia tradicional para ajudar a acelerar alguns desenvolvimentos do mercado, principalmente a adesão de algumas tecnologias. E foi um pouco do que aconteceu em 2012 quando a gente vê o fenômeno que foi o desenvolvimento de redes sociais no país também, né? Então eu tô passando isso para vocês só para ir mostrando que a gente começar a vender mais pela internet não é uma coisa que surgiu porque e-commerce é uma tendência, porque a gente está fazendo parte dessa mudança do consumidor. Tanto que quando a gente pensa, a gente brinca lá dentro da companhia, a gente começou um, ah, devemos entrar no Facebook ou não? O Guaraná era a principal marca no Facebook, seguida por Ismernov a gente tinha uma dúvida se a gente deveria entrar com escola e as outras marcas, e foi aí que a gente pensou que cerveja é um produto que ele é social por natureza. Né? Acho que os, os vikings eles já brindavam com, com cerveja no momento de socialização para mostrar confiança de um para o outro. A gente falou, cara, não faz sentido a rede social mais antiga do mundo não começar também a se digitalizar e acompanhar o que está acontecendo com, com o mercado. Foi por isso que a gente começou a investir tanto em digital, foi por isso que a gente começou a investir tanto em redes sociais e é por isso que a gente hoje está fazendo um investimento desproporcional para como a gente pode pegar e ajudar também a vender mais cerveja pela internet. E sempre pensando no, no canal de vendas como o game do negócio, né? Então, como eu estava falando para vocês, a venda da cerveja ela ainda é muito, ela é muito física, ela é muito tradicional. E a gente tem mais de 700 mil pontos de vendas espalhados pelo país. Então, vai ser ainda um processo lento até a gente conseguir pegar e fazer essa migração de canais. Mas não é por conta disso que a gente não pode usar o digital para inovar e ajudar as pessoas a comprarem cerveja de uma maneira diferente. Então, teve, teve uma coisa que a gente fez, isso daí foi 2013, que foi justamente. A gente está passando por um período agora de inflação gigante e a gente estava passando por um período que acontecia: a gente estava com uma relação muito delicada com o, com o varejo, onde eles repassavam o valor do produto nosso, só que eles absorviam a inflação de outros produtos. Então, o que estava acontecendo? A gente pegava, aumentava o nosso preço de acordo com a inflação, ele ia lá e triplicava o preço do produto, porque, se ele pegasse e aumentasse o preço do chopp, o preço da cerveja, a pessoa não sentia tanto quanto se ele aumentasse o preço da picanha, o preço do, de outras coisas que ele vendia dentro do estabelecimento. E o preço da cerveja começou a ficar muito caro e as pessoas começaram a achar que isso era culpa da Ambev. Foi aí que a gente pegou e usou o digital para desenvolver o GPS Call, que era a cerveja mais barata, mais próxima de você e nada mais era do que um GPS onde ele falava a região que você estava e ele funcionava tanto desktop como mobile aplicativo e ele também funcionava por SMS então você podia falar a região que você estava e ele voltava qual que era a cerveja mais o ponto de venda mais barato próximo de você e foi uma coisa que a gente fez para justamente conseguir pegar agregar um serviço para o consumidor se utilizando de uma nova tecnologia que tinha para alavancar vendas nos canais mais tradicionais que a gente tinha que era o bar e a gente usou muito digital nesse período também, para melhorar a experiência do consumidor dentro do bar e conseguir alavancar vendas dessa maneira com ele ter uma experiência melhor, porque vamos pensar que quando você chega a ter quase 60% de share no mercado, você precisa se reinventar de uma maneira não só de como você atua, mas como você se posiciona frente aos seus concorrentes. E a gente começou a perceber que a gente não estava competindo mais simplesmente com cerveja. A gente estava competindo com outras categorias de bebida, a gente estava competindo com outras categorias de entretenimento. Porque se o cara ele deixa de ir num school sensation, porque tem outra balada tão interessante acontecendo no mesmo dia, é uma pessoa que eu deixei de construir marca, de construir um posicionamento interessante na cabeça dela. E é por isso que a gente utilizou a tecnologia para, por exemplo, melhorar a experiência do cara de como que ele brinda. Porque o brinde, como eu falei para vocês, ele existe desde a da Idade Média. Só que, cara, como que você faz para trazer tecnologia para um copo que, ao a pessoa brindar, ela se torna amiga da outra no Facebook? E isso começa a agregar valor dentro da, da experiência do consumidor de uma pegada que você consegue, daí, pegar e passar preço, passar outras coisas para o consumidor, sem que você tenha que simplesmente ficar sempre se preocupando com o processo de vendas de uma maneira pura e simples. E quando a gente fala do trazer tecnologia para o jogo, acho que é um pouco de chover no molhado o quanto que o, o marqueteiro está cada vez mais um cara de tecnologia. Né? Então o um cara de comunicação que ele pensa pura e simplesmente na Big idea, ele é o cara que ele pensa num roteiro de televisão de 30 segundos, esse cara está dado ao fracasso, esse cara não vai existir daqui a 10 anos. Porque agora não existe mais uma grande ideia que ela vai ser bem executada em vários canais, que ela vai ser uma ideia que você pensa um roteiro de televisão, um jingle bacana, e ele se prolifera por si só. Pelo contrário, agora não é uma grande ideia com uma boa execução, é uma grande execução com uma boa ideia. Porque é quem conseguir pegar, acho que na apresentação do André ficou muito clara essa questão do, do multicanal, é quem conseguir ter uma execução muito boa em todos os canais que vai conseguir efetivamente se diferenciar na cabeça do consumidor. Porque de nada adianta você pegar e ter uma ideia que ela é maravilhosa, que no momento de você executar você não tem expertise suficiente sobre aquele canal, sobre aquela mídia, e essa ideia ela acaba sendo mal executada e ela mais destrói para sua marca do que ela constrói. Então é por isso que a gente entende que existem algumas áreas dentro da empresa que elas precisam existir por um curto período de tempo. Então a gente tinha até janeiro desse ano uma área de digital dentro da Ambev. Que era a área que eu tinha desenvolvido alguns anos atrás. Essa área ela não existe mais. Agora ela virou uma área de conexões com o consumidor. Ela existiu durante três anos, porque a gente entendia que sim, tinha que ter uma pessoa especialista em internet para garantir que a execução da ideia fosse muito bem feita e algumas coisas não se passassem. Mas a partir do momento que as pessoas que estavam acostumadas a executar muito bem uma campanha de offline também sabem executar bem uma campanha de tradicional, essa área não precisa existir mais e é absorvido. É a mesma coisa que quando você está falando de desenvolver outros canais. A gente tem áreas que são expert em supermercado, em loja de conveniência, em e-commerce, porque você entende que sim, as, tem especificidades dentro daquele canal que você precisa saber abordar. E quando a gente está falando de e-commerce, é aí que esse cara de comunicação ele vai sim precisar entender muito de tecnologia, porque isso está muito imbuído dentro do dia a dia. E é o que a gente brinca lá, eu faço muito essa analogia da questão da, da Matrix. Né? Alguém aqui já não viu Matrix? Beleza. Tem gente que nunca viu Star Wars. me surpreende, porque Star Wars é melhor do que Matrix. Mas o que, o que é legal é o quê? Quando a gente fala da pessoa da Matrix, é um pouco do que eu estava falando da pessoa que sabia executar bem. O Morpheus ele sabia desde o deserto que ele tinha que acabar com a Matrix. Só que ele não sabia como fazer, por isso ele precisava do new. Não tenho dúvida que tem um monte de gente lá dentro da Ambev que sabe que você tem que pegar e tem que transformar o canal de e-commerce num canal relevante. Mas o como falar isso, como fazer isso acontecer, você precisa sim de um monte de news, você precisa de sim, um monte de pessoas experts nisso para fazer esse negócio acontecer. Então é com esse mindset que a gente entende que, cara, construir marca também é uma parte que não só depende de comunicação, depende muito de tecnologia e é um pouco do que o Tom Goldwyn ele fala e cara o pessoal da Singularity University eles falam muito sobre isso né que a sua indústria ela pode não existir daqui cinco anos atrás justamente por caras que hoje estão sendo criados na garagem de uma casa, na garagem de um, de um apartamento, e o cara está desenvolvendo aquilo e por conta de tecnologia e de N fatores, ele está crescendo de uma maneira exponencial que ele pode acabar com a sua indústria daqui a alguns anos. É um pouco do que está acontecendo com as redes hoteleiras, com o sistema de transporte e tudo mais, e acho que ninguém está imune a isso que está acontecendo. E é por isso que é fundamental entender o quanto que a tecnologia pode impactar no seu business no final do dia, porque, sim, existem pessoas com um mindset que eles entendem muito de tecnologia e daí é aquela máxima do, não sabendo que era impossível, foi lá e fez. E é melhor a gente entender o que, que é impossível para a gente tentar fazer antes que alguém venha, faça e faça isso antes que a gente. E isso já está acontecendo com a indústria de bebidas. Então, mesmo o bar, que eu falei para vocês, que é um dos canais mais tradicionais, que tem um peso de quase 50% dentro do nosso volume. O bar ele já está se reinventando. Esse gráfico, ele não é, esse infográfico, ele não é novidade. É um, a Wired pub, publicou isso em 2013, que são startups que estão criando soluções que acontecem dentro de bares. E daí isso vai de como eles estão usando sensores, como que eles, como que eles estão usando a internet para melhorar a experiência do consumidor. Então foi muito interessante. A gente na Ambev, a gente fez um hackathon no ano passado e a gente deu o desafio de justamente como melhorar a experiência do consumidor dentro do bar. E em 24 horas vieram uma série de soluções muito interessantes sobre pagamento. Você começa a ver como as pessoas têm dificuldade de pagar a conta e você vê que cara esse cenário ele vai mudar muito e a internet ela vai pegar e melhorar muito a experiência do consumidor dentro do bar. E acho que não só do bar. Porque quando a gente vê o que a Tesco fez há anos atrás, que inclusive ganhou o leão de cane, acho que menos me preocupa o leão de cane. Mas me preocupa o que isso pode revolucionar dentro da indústria varejista. Porque é o quê? Antes, o cara ele tinha que ir até o supermercado para pegar, comprar a cerveja dele e levar para casa num dia de jogo de futebol. Quem aqui mora sozinho e vai no supermercado comprar cerveja? É fácil. Você, você acha fácil comprar cerveja no supermercado? Qual que é a coisa que mais te irrita quando você tem que comprar cerveja no supermercado? É, também quente surgiu aqui. Acho que o negócio do carregar tem uma série de fatores que hoje é, acabam fazendo com que o quê? Tem alguns supermercados que vendem a cerveja gelada, mas até você levar para sua casa, até você levar para o ambiente de consumo, ela já pegou e já ficou quente de novo. Carregar. Eu morava sozinho, o supermercado era uma quadra da minha casa. Cara, era uma trolha carregar cerveja. Por quê? Porque ou eu fazia a compra do mês ou eu escolhia comprar cerveja, porque não dá para carregar os dois. A cerveja é pesada, o pack dela não é um dos mais amigáveis para você carregar. Tem uma série de coisas que hoje dificultam que o consumidor compre cerveja. E tem, além do fato de meu muita gente não se planeja, não sei se vocês sabem, mas estando na geladeira, cerveja é o produto mais consumido por impulso depois de sorvete. Então, se tem cerveja na geladeira, o cara vai lá e consome. Então, acho que a dificuldade é como fazer a cerveja estar gelada na casa do consumidor, porque ela estando lá, ela vai pegar e ser vendida. E eu não preciso mais simplesmente ficar direcionando o cara para o bar. Com o avanço tecnológico, eu posso fazer o bar dentro da casa da pessoa. E com lei seca, com os bares repassando a inflação de outros produtos para cerveja e outros fatores, é interessante a gente pegar e vender dentro de casa. E acho que o e-commerce está ensinando muito a gente isso, como a gente pode melhorar essa experiência do consumidor. E o e-commerce ele não vai ser mais simplesmente um WWW. Ele vai ser um cara que está no ponto de ônibus esperando e ele pode, através de um QR Code, realidade aumentada ou qualquer que seja a tecnologia, pedir cerveja e chegar na casa dele e daí o produto está lá gelado esperando na casa dele. Óbvio que eu falando assim parece simples. Cara, o cara de logística quer me matar quando eu falo que é simples assim. O cara de tecnologia quer me matar quando eu falo de ter uma ideia com QR code, já tem um monte de gente que olha para mim com o nariz torcido. Mas o fato é, não sei como, mas isso vai acontecer em alguns anos. As pessoas vão ter cerveja gelada numa questão de minutos na casa delas. E é isso que a gente precisa entender. Porque se a gente não começar a testar as coisas agora, esse cenário ele vai chegar e a gente vai ser completamente atropelado por, a, por ele, como aconteceu com empresas que estavam brigando e estão brigando com, aquelas quatro, com aqueles quatro logins de empresas que eu mostrei em alguns slides atrás. Então aqui tem alguns exemplos de o que, que a gente tem feito para se reinventar dentro da companhia. A gente tem um polo de inovação em, no Vale do Silício que chama Bier Garage, que é esse login que eu estou mostrando para vocês. O Bier Garage ele faz o quê? ele visa achar novos modelos de negócios ou tecnologias disruptivas que podem trazer faturamento incremental para a companhia nos próximos anos. E a gente fica procurando isso em soluções que podem acontecer tanto como dentro do bar, dentro do supermercado, dentro de casa e assim por diante. E quando a gente vê Hoje, para a gente que trabalha com e-commerce, fazer teste A-B é uma coisa que ele é, é quase que óbvio. Mas trabalhar numa empresa multinacional, onde você só no Brasil tem 32 mil funcionários, testar, errar, aprender e fazer de novo de uma maneira mais inteligente, é uma coisa que. Parece óbvio, mas é muito difícil, porque você tem uma escala muito grande. Não é por isso que o Beer Garage existe lá no, em Palo Alto para testar coisas como essas. E é interessante que acaba trazendo alguns insights, como por exemplo o que a gente fez nessa questão do Grubster. Quando eu mostrei no primeiro slide que Skol é a marca mais valiosa do Brasil e é a quinta cerveja mais vendida do mundo, não é simplesmente com o preço que a gente vende. E é o que a gente aprendeu nesse caso aqui com o Grubster. A gente fazia o quê? A gente mandava um SMS, a gente mandava um push notification para o consumidor na hora que ele estava entrando no restaurante porque a gente sabia que o cara tinha feito a reserva e a gente fez um teste A/B de fazer o quê? Para um grupo de bares eu mandava desconto na Boemia Pilsen, compra uma na segunda você tem desconto. Para outro grupo de bares eu via qual que era a cerveja que mais estava saindo e eu pegava qual era o prato que o cara mais vendia e eu mandava uma dica de harmonização com as boêmias variantes. E por incrível que pareça a gente incrementou muito mais volume nos lugares onde eu dava dica de harmonização do que no lugar que eu dava preço. E isso é fazer teste A/B em bar. Então, acho que se a gente se provocou a fazer teste a bem em bar e achar a tecnologia para fazer isso, no e-commerce isso é meio que óbvio. E é a mesma coisa que não só se associar com alguma startup que possa fazer com que você teste aprenda muito rápido, ou prototipar coisas internamente. Então, uma das coisas que a gente fez lá dentro, em parceria com a Rocket, era um serviço que ele chamava Cervejar que é um pouco disso do cerveja gelada na sua casa numa questão de minutos. A gente já tem o iFood, a gente tem um monte de EasyTax e coisas da vida que te possibilitam pedir algo e você ter aquele algo na sua casa numa questão de minutos. Por que não pedir cerveja também? Então a gente pegou, fez um piloto disso em algumas praças como Campinas, Litoral de São Paulo e com uma série de aprendizados a gente revê o que, que deveria ser o MVP disso para depois tentar fazer maior, melhor e mais rápido. Então acho que assim inovar Testar, fazer o famoso PDCA, Plan Do, Check Act, é uma coisa que ela é inerente à cultura da nossa companhia. Sempre muito orientado por resultados. A gente não faz um piloto sem saber onde quer chegar, porque piloto pelo piloto, piloto para ganhar cane, cara, não é na nossa empresa que fica. Você tem que sim saber onde você quer chegar para você pegar e tirar o real aprendizado daquilo e tentar fazer melhor. E mais do que isso, é entender o comportamento do consumidor. É interessante porque a, a Ajuda, meu time que cuida de redes sociais, ela me mandou essa notícia do Ed news falando assim: ah. As pessoas estão. O Instagram agora tem uma funcionalidade de que você pode ter duas contas dentro do aplicativo. Falei, pô, os caras estão pensando nos publicitários que têm que gerenciar a conta dele e a conta de uma outra marca, né? Mas não é isso, daí é mudança de comportamento. No mesmo dia saiu uma pesquisa de uma antropóloga, onde ela passou algumas semanas com os sobrinhos dela, e ela falou que o quê? Que os jovens estão criando várias contas do Instagram. E não porque eles têm que gerenciar uma conta de uma marca que eles administram, mas porque eles não querem o pai deles vendo as mesmas fotos que os amigos vêm E eles não querem os amigos deles vendo as fotos poéticas que eles tiram, porque eles querem postar a foto da galera no rolê. Então o que é interessante é o quê? Isso é uma mudança de comportamento. E no Facebook você tem os filtros, no Instagram você não tem. Então, não é porque não existe a tecnologia que não existe o hábito, que não existe o comportamento. E o que a gente precisa daí é entender a tecnologia, mas muito mais do que isso entender o comportamento que está por trás daquilo, para entender se você não pode criar algo novo que solucione um problema que o consumidor tem. E daí é um pouco do não devemos inovar por inovar. Então quando eu falo para vocês que a gente é extremamente orientado por resultado, que a gente não bota algo sem saber exatamente onde a gente quer chegar, no, na nossa companhia não existe o ah eu quero estar no Facebook, quero estar no YouTube, quero ter um canal de e-commerce, eu quero ter um site. O que você vai fazer com tudo isso? Não sei. Não cara, não tem essa de não sei. Quando a gente pega e a gente fala que a gente quer pegar e dar um foco e entender o que é e-commerce, o que são cervejas artesanais, que é público isso, não estou escondendo de ninguém, mas a Ibinbev, de maneira geral, ela criou um novo departamento que é o Departamento de Disruptive Growth, que o Pedro Urp, que era o vice-presidente de marketing do Brasil até o ano passado, ele foi para ser o chief desse departamento respondendo direto para o Brito. E ele faz o quê? Ele foca em coisas que ainda não são relevantes para, para a Ambev, mas que a gente tem que olhar com carinho, porque pode ser gigantes no futuro, como cervejas artesanais, que hoje no Brasil é menos de 1% do mercado, mas nos Estados Unidos já é 15%, assim como e-commerce, que hoje ainda é menos de 1% do mercado. Mas a gente precisa, sim, olhar para isso com um carinho absurdo, a gente precisa se reinventar da empresa, se a gente quiser fazer e ser relevante quando esse futuro acontecer. E como a gente fala o como inovar em comunicação, Acho que, assim, quando o cara está pensando em, em comprar cerveja online, a gente tem que levar algumas coisas em consideração. O primeiro é o lado racional e o emocional do cérebro, né? e a outra coisa que eu queria que vocês levassem em consideração quando eu estiver apresentando é que, cara, não existe o hábito de comprar cerveja online hoje. Então, eu já falei para vocês que esse é um business de menos de 1%, mas o EBIT está aqui para não mentir que, cara, você pega o ranking de faturamento, o ranking de volume de pedidos, não existe bebidas. Então, o que a gente tem que pegar e junto da indústria se reinventar é como a gente faz isso ser relevante. Porque, se a indústria da moda conseguiu ser relevante dentro disso e tem uma coisa de experimentação que é importante, como que cerveja não vai conseguir se reinventar e vai conseguir também pegar e ter uma parcela relevante disso tudo? E daí, eu acho que eu vou passar menos um pouco pelo lado racional do cérebro, porque acho que o André já falou bastante sobre a questão do Omnichannel, de você planejar a jornada do consumidor, de você Existem pesquisas como a da TNS, tem pesquisa da UPS que fala, cara, é preço e frete grátis, mas não é boa. Eu sou um cara de formação de comunicação, eu sou publicitário, eu não quero ficar trabalhando com preço e frete grátis. Então, a gente, o que eu quero entender é como que é o comportamento das pessoas para que esse preço e frete grátis, sim, me ajude a vender mais, mas o que, que eu posso trazer de comportamento do consumidor e de inteligência para inovar a maneira que a gente fala com ele e tentar fazer diferente? E existe muito mato alto para se cortar, sim, dentro do racional. Então, quando o McLuhan já falava lá em 20 que o a mensagem, acho que essa máxima ela é mais relevante do que nunca agora, né? Porque é muito legal a gente falar o meio é a mensagem, porque a mesma mensagem em dois canais diferentes, ela já não é a mesma mensagem. Não tem como você colocar um comercial de 30 da, da televisão no YouTube e achar que ele vai ser o mesmo. É, o cara dá o skip, tem uma série de outros fatores que você pode fazer. E a mesma coisa é quando a gente está falando de mandar uma mensagem dentro da internet. Eu então, acho que o Andrés ele mostrou a jornada do consumidor naquele contexto omnichannel de pensar em meios diferentes. Mesmo dentro da internet, pensando num meio celular que está no bolso do consumidor 24 horas por dia, o cara ele usa o celular de maneiras muito diferentes. Então, falar: ah, a pessoa está com o celular das 9 às 10 da manhã, cara, pera lá, o cara está com o celular das 9 às 10 da manhã, mas ele está com a internet? Porque, assim, a Vivo agora você consumiu o seu pacote de dados, acabou, né? Você não tem consumindo lentinho. É? Você está sem internet, ponto, voltamos, voltamos para a idade da caverna. Então, assim, você vai conseguir falar com esse cara se você mandar um WhatsApp para ele? Não, não vai. Esse cara, ele usa internet, ou ele... você vai botar um vídeo para ele, sendo que o cara está consumindo os 3 g dele, ou você deveria passar uma mensagem em texto que consome menos dados do cara? Então, tem uma série de provocações que a gente tem que fazer, que é muito fácil para um publicitário que está sentado no Itaim pegar e pensar, ah, quero fazer um vídeo bacana para vender o do meu negócio e vai querer botar esse vídeo bacana no Facebook para vender cerveja na classe C. O cara da classe C vai conseguir ver esse vídeo seu no Facebook? Ele tem horas limitadas na Lan House dele, ele vai gastar vídeo vendo, tempo vendo publicidade, ele vai gastar dados dele para pegar e baixar um vídeo seu. Então acho que tem um pouco da gente se provocar. Qual que é o contexto que o consumidor está recebendo a sua mensagem? E fazer mensagem tailor-made para isso. Então, quando eu estou aprovando hoje um comercial de TV, eu não aprovo mais na ilha de edição, fechado, lá na agência de publicidade. Por quê? Porque o meu consumidor não vai ver o meu comercial numa tela de cinema. O cara vai ver no celular, ele vai ver pelo WhatsApp, se alguém compartilhar. Então, dar leitura àquele texto, quando o cara está vendo numa telinha que cabe na palma da mão, são preocupações como essa que a gente tem que passar a entender, porque, mais uma vez, inovar não é simplesmente fazer algo que ninguém nunca fez. É fazer algo diferente. E para fazer algo diferente, você precisa entender o feijão com arroz. E o feijão com arroz, dá para fazer um feijão com arroz diferente. E acho que tem muito mato alto de a gente pegar e entender o contexto do consumidor em questão de segmentação de hora, segmentação geográfica, segmentação comportamental, segmentação psicográfica, para pegar e conseguir dar a mensagem certa na hora certa com a mensagem adequada. E mais do que isso, seria simples. Eu pegar e me preocupar única e exclusivamente com a mensagem. Mas vamos pensar que o mundo está mudando. E o mundo está mudando para a cerveja também. Então, o cenário que vocês veem no momento de mandar a mensagem certa, no contexto certo, é isso aqui que eu enfrento hoje quando eu penso em vender cerveja pela internet. Porque, quando a gente pega e fala de vender cerveja no supermercado, o supermercado ele tem uma limitação de gôndola, né? eu não consigo colocar mais cerveja do que comporta lá. E a internet ela acaba com essa limitação de tempo e de espaço e te possibilita você ter um infinito universo de possibilidades, como isso que vocês estão vendo na tela. E, uma vez que o mercado brasileiro, para vocês terem uma noção, ele é 85% feito de Pilsen lagers. Pilsen lagers são cervejas como Skol, como Brahma, como Antártica, como Antártica Sub-Zero. Existe um outro universo de lagers que, os que o mercado consumidor não conhece aqui no Brasil, e ainda existem azeios, que é um pouco do que esse infográfico fala. E é por isso que o time de cervejas artesanais tem esse desafio de como ensinar o consumidor, de como pegar ele pela mão e trazer ele para esse universo sem ele enfrentar isso aqui e se sentir perdido. E é um pouco desse desafio que a gente, quando está tentando vender isso através do e-commerce, que possibilita você vender essa infinidade de cervejas, como que você faz não só para a mensagem chegar na hora certa, no canal certo, mas com a cerveja certa, um cara que gosta de uma pílula sem lagra, você oferece uma IPA para ele é o maior crime que você pode fazer. As IPAs são cervejas extremamente lupuladas que se o cara fosse tomar uma IPA na praia ou na micareta o cara não conseguiria tomar mais de quatro. Então o que acontece? Você precisa pegar e entender muito bem de cerveja também, de qual que é o hábito do consumidor, de consumo para daí passar a servir a mensagem certa na hora certa. E daí eu vou pegar e falar acho que assim Aí é muito de reflexão. Cada um dentro da, da sua indústria tem que entender quais são os matos altos para cortar, para pegar e pensar um pouco como a gente pode se reinventar, fazendo o café com o leite de uma maneira mais inteligente. E acho que tem a parte que todo marqueteiro publicitário gosta de fazer, que é como a gente toca o coração das pessoas, né? Que é uma coisa que eu provoco muito o meu time, que é falar assim, cara. Toda ação que a gente está fazendo deveria fazer alguém sorrir, alguém chorar, alguém refletir, mas alguma reação deveria fazer. E, numa boa, um banner de frete grátis só dá felicidade para o cara que quer economizar dinheiro. Eu não fico feliz botando um banner de frete grátis no ar. Então, o que a gente tenta pensar é como que a gente pode usar essa riqueza que o e-commerce, que o digital traz, para vender de uma maneira mais inteligente e tocar o coração das pessoas. E tocar o coração das pessoas é falar com algo que realmente ela tem uma empatia, ela tem uma afinidade. E é um pouco do que a gente fez junto da Amazon e da Waterorg com o Stellatoire. Então, acho que assim, um dos maiores ativos que a gente tem para a Stellatoire é o cálice. Então, a gente fala, meu, se eu pudesse ver, botar dinheiro de marketing em um comercial de TV ou em produzir mais cálices, onde eu colocaria? Eu colocaria em cálice. Porque uma pessoa tomando a Stellatoire no cálice constrói muito mais para a minha marca do que um comercial de TV. E foi isso que a gente fez no, nos Estados Unidos, no UK, em vários outros países. No Brasil provavelmente a gente vai ter futuramente também. Mas a gente fez uma parceria com a ONG Water.org, que é do, do Matt Damon, que é o que a cada venda de, uma, de um cálice de edição limitada de Stella Artois, a gente doa dinheiro para países que estão em vias de desenvolvimento, de países em vias de desenvolvimento que têm um sério problema de água potável e a gente doa dinheiro para esses países no ano, só no ano passado foram mais de 250 mil pessoas que a gente conseguiu ajudar até água potável nos próximos cinco anos em países como esse, da etiópia e tudo mais e isso foi uma parceria muito bacana que a gente fez com exclusividade com a Amazon então é como que a gente usa o e-commerce para para propiciar e mais uma vez se a gente fosse fazer isso no varejo tradicional provavelmente essa ação ia ser muito difícil de ser executada porque você ia precisar ficar procurando veja as redes conveniadas no site Xpto e daí, até o trabalho que você tem para um cara que é consumidor de Stella atuar, ele entrar num site, ficar procurando qual que é a rede conveniada para ir naquela rede, para comprar o cálice de edição limitada, você poderia perder o impacto que uma ação como essa tem. E uma ação como essa, quando você pega e termina o ano vendo que você ajudou 250 mil pessoas a terem água potável por mais de cinco anos, é isso que eu, como marqueteiro, me desafio todos os dias, pensando: cara, o que eu posso fazer para ajudar. A Ibinbev, de maneira geral, ela tem o sonho de ser a maior companhia de bebidas unindo as pessoas para um mundo melhor. Coisas como essa estão unindo as pessoas por um mundo melhor. A gente está ajudando a ter um mundo mais mais saudável, com pessoas que tenham maior longevidade de vida. E não necessariamente você precisa fazer todo mundo chorar, né? Você não precisa pegar e fazer um comercial lindo, botar um cachorrinho e fazer todo mundo chorar. Você pode fazer coisas divertidas também. Que é um pouco do que a gente fez junto do pessoal da Sose, que lá fora eles fazem delivery de uma maneira muito rápida, assim como o um mini bar eles conseguem entregar cerveja rápido na sua casa. A gente desenvolveu uma tecnologia, fez a parceria com eles, vendeu essa ideia para a NFL e a gente conseguiu daí desenvolver um serviço que é o que a gente chama hoje de Buddy Fridge. Espaço, por favor. Ah, uh, hora time should we come over. Hold on a second. My buddy says come around 5:30. Who? It's got a countdown to when the Bud Light will be cold. Anyway, did you say you have beer? Yeah. Said we've got 42 Bud Lights plus whatever you bring. All right, man. Cool. See you at 5:30. With the Buddy Fridge, you can check how many beers you have from wherever you are. See how long it'll take your beer to get ice cold. Sync the app to your team schedule and it'll remind you when the game's on. Order Bud Light for home delivery right from your phone. This isn't the future. It's the Buddy Fridge. essa foi uma ideia que a gente teve na CS de 2013 que justamente mostra para a gente o cenário que está vindo. Que, assim, não só o e-commerce vai ser o famoso mobile. Hoje tem gente se preocupando em como adaptar para o mobile o site desktop. O que a gente tem que fazer para conseguir shapear o futuro de uma maneira correta e inovar é pensar o que a internet das coisas vai propiciar para a gente, que é justamente isso. Eu não preciso mais que o cara se preocupe que está acabando a cerveja na geladeira dele. A geladeira vai se preocupar isso para ele. Saiu um artigo muito legal no TechCrunch hoje de manhã falando que as pessoas não vão se preocupar mais com pagamento. Porque uma vez que o cara tem um carro que dirige sozinho... Esse carro ele deveria também passar no posto, se abastecer e voltar para o cara sozinho. E pagar não vai ser mais o ah, eu tenho mobile payment, não. O próprio Google já está desenvolvendo coisas que você consegue pagar com o celular sem tirar o celular do bolso. Qual que é o impacto que isso tem dentro da nossa indústria? Como que isso vai fazer a gente construir marcas melhores e vender mais cerveja? Então, só para fechar a gente tem que entender que não são mensagens, que a gente tem que se preocupar só, é o comportamento, é o contexto, porque o meio é a mensagem mais do que tudo, e daí como a gente usa essas duas máximas para cortar o mato alto, e como que a gente faz para pegar e usar tudo que o e-commerce, tudo que o digital tem, que possibilita a gente ter uma cerveja gelada na casa do cara de uma maneira rápida e super conveniente, como que a gente faz para provocar reações nas pessoas? Como que a gente faz para as pessoas ficarem surpresas, felizes, chorarem e assim por diante? Obrigado.